Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu estou realizando meu sonho de comer marshmallow esquentado na fogueira. Pega o marshmallow, enfia o marshmallow aqui no palito, vai na fogueira. Aí, não tem problema, não queima. Aí você faz assim, ó, rodando. Lá, roda. E fica assim. Aí fica assim, tá na hora de provar. Assopra. E aí? É muito bom. Parece o quê? Sorvete. Pega ali o pacotinho que você comprou pra mostrar. É fine, né? Ó, e é próprio pra... Cadê? É ideal para assar. Né? Tchau, pessoal.